Imagine relaxar enquanto sua casa é aspirada sozinha. Vamos falar sobre uma verdadeira revolução na limpeza doméstica, o robô aspirador. Este pequeno dispositivo pode mudar sua rotina de forma surpreendente. Ele é projetado para navegar pela casa, evitando obstáculos e garantindo que cada canto seja limpo. O que faz esse modelo específico se destacar é sua inteligência. Com sensores avançados, ele mapeia o ambiente, adaptando-se a cada espaço e tipo de piso. Isso significa menos preocupações e mais tempo para você. E a cereja no bolo, ele volta automaticamente à base de carregamento quando termina ou está com pouca bateria. Você merece um aliado desses na sua casa? Qual foi o seu insight favorito?